É com alegria que anunciamos o Winter Update 2023 em nosso servidor. Novos itens e montarias. Ateliê de joias, quests, bosses, áreas de caça, nova forja e novo gerenciamento de containers. Ferumbrinha OT, você conhece, você confia. Pote de Utamo na tela, que gostoso. Que gostoso, velho. Adoro esse jogo. Adoro. Pecadavon, mano. Mano! Me derrubaram aqui! Eu vou... Oh, shit! Que porra foi essa, mano? Caralho, o que que aconteceu ali? Não sei. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles dimas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Jogue agora a nova temporada. Enfrente bosses diários. Obtenha o pergaminho dos bosses. Conclua o bestiário e missões. Quests instanciadas. Entre agora em frente diversos desafios e comece sua jornada em busca do dobro. Bateu a vontade de jogar um mod serve no estilo Ayak? O Akilioti roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runs. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Rapaziada, esse player ganhou uma rifa, mano. De matar 4 level 1000, tá ligado? De level 460, ele matou os 4 level 1000 aqui, ó. 2 level 1090, um level 1200 e um level 1500, tá ligado? E ele pegou o level 558. Do level 466 pro level 558. Caralho, cuzão! Vai, deve abrir mais pra vender sábado. Pelo que eu entendi. Mano, o Tarim morreu. Sai daí. Conseguiu sair? Onde você tá, Barete? Saiu. Saiu, já saiu. Mano, tinha um pilar 4 pó. Será que foi isso? Relaxa, bota suave. Nossa, morri de novo, cara. Que porra é essa? Olha o combo que eu tomei. Caralho, que foi isso? Gente, o que é isso? Pelo amor de Deus. Não é possível. Tinha bicho colado até na... Tinha. O seu, eu acho. the day I die. Lion Plate, eu dropei Lion Plate, cara. Eu falei que ia dropar Lion Plate, eu dropei Lion Plate. Eu dropei Lion Plate, eu falei que ia dropar Lion Plate. Eu dropei Lion Plate, falando que ia dropar Lion Plate. Eu falei que ia dropar... Fusão de convergência. Boa, GDB. Sanguine Berox 3 mais cobra sua de 3. Sanguine Berox 4. Sanguine Berox 4 mais cobra sua de 4. Sanguine Berox 5. Mal feito, feito. Foi, chega de gastar com Forja. Deus apoia. Então, pessoal, o Time Blackjack está com um novo sorteio, e dessa vez é um Ferumbras Hat em Yuldera, servidor Retro Hardcore Verde. Tá, pessoal? O sorteio vai ser realizado dia 23 de dezembro, então corre lá, participe, o link está na descrição e boa sorte! Oi, pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixa o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.